Questão de descer. Não, vamos fazer abaixo, depois a gente É. volta, né? A primeira para trás. Tá. Que é reduzido aqui a caixa baixa. É. Aí pode botar para gravar que eu Tá vou. gravando. Pode desligar e ligar de novo quando. Essa parte aqui. Boa tarde, pessoal. Eu até tô meia suja porque eu andei desengatando agora de tarde. E aí o pessoal, eu fiz um vídeo mostrando como é que faz a troca de caixa. Do jeito mais simplificado que eu posso, né? Tô toda escabelada, toda errada, mas aqui, ó, aproveitei que o meu colega aqui da Excelsior tá com um caminhão como eu queria fazer, que pediram para um Scania, e vou fazer. Tá um calorão aqui dentro, mas tudo bem. É, valeu a ele me ajudar aqui. Como ele trabalha com Scania, o pessoal queria saber como é que desce a serra e troca a marcha para caixa baixa e no momento assim que troca a caixa e que momento fazer isso aí. Então vou tentar explicar. Aqui, como você sabe, ó, embreagem, caixa baixa aqui é reduzido, mas não vou fazer reduzida nem simples para não complicar a cabeça de vocês. Caixa baixa, primeira para trás, segunda, são três marchas, terceira. Aí deu velocidade, tá numa reta, tá pedindo mais marcha, embreagem, botãozinho para cima, ponto morto e puxa na primeira de novo, que no caso vai ser a quarta. Quinta e sexta. Sempre quando vai trocar uma marcha, é pé na embreagem e uma aceleradinha. Sempre quando vai trocar uma marcha, pé na embreagem e uma aceleradinha. É para pegar e ele movimentar. Então esse movimento é que nem no carro. Vai trocar marcha, pé na embreagem, aí troca a marcha e já dá uma aceleradinha. É a mesma coisa que o carro. Tá aí, tu tá na caixa alta. Na última, em sexta, no caso. Tá em sexta. E aí começou a descer e vocês viram que aquilo já vai descer. Não espera trocar marcha por marcha na caixa alta. O que que vocês fazem? Freia, baixa a caixa Terceira. e vamos de novo. Aqui nós vamos deixar na última marcha. Daí o caminhão desenvolvendo bem numa reta, desenvolvendo e tá maravilhosamente bem, tá em sexta. Aí ele já vai descer. Vocês veem que é um bicão para baixo, assim, já vai descer. O que que vocês fazem? Dá uma freadinha para ele baixar a rotação, para entrar a marcha. Se ele tiver muita rotação, ele não entra as marchas. Não precisa pegar e já baixar marcha por marcha. Se é um caso de aperto mesmo, que vocês já estão descendo, freia, quase para, né? Pé na embreagem. E aqui, ó, já baixa o botão. Vai no ponto morto e já puxa na terceira marcha, que no caso seria a sexta, né? Mas aí baixando o botão, trocou a caixa para baixa, puxa na terceira marcha. Aí larga devagar a embreagem e o freio vai cuidando. Vocês aí, o que acontece? O caminhão vai fazer, ele vai segurar, porque ele está na caixa baixa. A caixa baixa é de segurança para descer serra. Não se, para quem é a primeira vez que está descendo serra, no Scania, não deixa para descer com caixa alta, no caixa alta, porque ele vai entrar em muita rotação e não vai entrar a caixa baixa. Então, antes de dar o bico para descer, frear, debrear, baixar a caixa e trazer na última marcha da caixa baixa, que é a terceira. Tira o pé da embreagem devagarzinho e o pé do freio. O que que ele vai fazer? Ele vai segurar na caixa. A rotação começou a subir e ele começou a querer descambar na caixa baixa. De vez em quando dá uma apertadinha no pé do freio e larga de novo. Ele começou a rolar, rolar e não tá querendo ficar na rotação e tá pisando muito no pé, que não é o certo pisar muito seguido. Pisou muito seguido no pé, no freio do pé. O que que faz? Dá uma pisada única no freio, embreagem e segunda marcha. Segunda marcha até rodotrem, segura bem. O que que vai acontecer? Na segunda marcha, na caixa baixa, ele vai rolar a roda, mas vocês não precisam fazer o que os outros estão com freio motor retardo, os outros estão com freio melhor, estão com caminhão mais moderno. O que que vocês têm que fazer? Estão com caminhão mais antigo? Segunda marcha, segura bem. Vocês vão ver que ele vai segurar e só de vez em quando vão baixar um pouquinho a rotação, porque vão olhar no painel que ele vai, né? Então, assim, a segurança.
tá na caixa alta, vai descer serra. Tá lá, na, tá bem tranquilo, andando numa reta, caixa, tá na caixa alta, na última marcha, e bem belo. Quando vê, deu aquele pico para descer. Dá uma pisada no freio, embreagem, baixa o botão e troca a caixa. Rapidinho isso aí, ó. Troca a caixa na última, em terceira, na última marcha da caixa baixa. Ah, não, começou a pisar no freio e não parar e começar a acelerar, acelerar. Pisa uma pisada no freio, embreagem, bota a segunda marcha. Ele é obrigado na segunda marcha a segurar o caminhão. Até rodotrem segura. Na segunda marcha da caixa baixa. Deixa os outros que vão. Aí vocês vão pisar menos no freio do pé e não vai fumaciar o caminhão. É uma forma segura. Repetindo a última vez. Última vez, tá na caixa alta. Na sexta. E o neguinho lá, ó, bem tranquilo. Andando, andando, andando. Quando olha assim, buf, desceu. Primeira coisa, dá uma freadinha, baixa aqui a caixa para caixa baixa, embreagem, ponto morto e já tá na terceira. Ele vai fazer, aaaah, e aí larga o freio. Aí ele não quer parar de a rotação tá lá em cima, ele tá indo, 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 que pegou velocidade. Dá uma freada, embreagem e segunda. Aí você tá tranquilo, não vai esfriar, não vai esquentar pneu, vai pisar menos no pé do freio. Que esse aqui tem que pisar bem pouco, porque senão fumaceia. E a caixa segura em segunda marcha na caixa baixa. Espero que tenha entendido. Não tô muito lá essas coisas, mas eu quero ensinar isso para vocês. Não deixe para baixar a caixa quando tiver a rotação muito alta e descendo. Baixa a caixa antes de descer, para quem é iniciante. Para quem tem mais experiência, aí vai a convivência com o próprio caminhão. Obrigado e boa tarde.